Oi, gente, tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo de rotina aqui do canal. E se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, deixe bastante like e comente bastante. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!